casa cai. Menina, vai, com jeito vai, senão um dia a casa cai. Se alguém te convidar pra tomar banho, empaquetar pra piquenique na Barra da Tijuca, ou pra fazer um programa enjoar. Menina, vai, com jeito vai, senão um dia a casa cai. Menina, vai, com jeito vai, senão um dia a casa cai. Se alguém te convidar pra tomar banho, empaquetar pra piquenique na Barra da Tijuca, ou pra fazer um programa no Juá. Menina, você aí, me dá um dinheiro aí, me dá um dinheiro aí. Ei, você aí, me dá um dinheiro aí, me dá um dinheiro aí. Não vai dar, não vai dar não. Você vai ver a grande confusão.